Thank you.
Ô, meus queridos, se esse vídeo foi útil pra vocês, já deixa teu like, tua inscrição e o teu compartilhamento, pois é importante demais pro nosso trabalho, importante demais para o nosso crescimento. Assim como também teu comentário, manda aí na parte de baixo se o vídeo lhes ajudou. Assim como suas dúvidas e sugestões. E não deixe de assistir aí a playlist que eu vou disponibilizar para vocês no finalzinho desse vídeo, com todas as nossas dicas e explorações daqui de Palworld. Certo, então? Vou ficando por aqui. Forte abraço a todos. Tamo junto, que é nóis, meu povo.